Afton's Kids vão para a escola. Cato pela média, vou deixar esse personagem aqui. Se você não é o grupo dele, comenta aqui embaixo que eu vou deixar um coração no seu comentário. Uou, Alice. Querida, acorde. Ih, alguém não quer acordar, não. Renícia Pet. Bem, coloque seu uniforme. Pra quê? Porque agora você vai pra escola. Quê? Escola. Deixei seu uniforme no closet. Boa sorte. Bom dia, filho. Só se for pra você. Toma. Pegou o uniforme também, Michael. Pra que isso? Escola. Tá zoando, né? Eu tenho 32 anos, cara. Na minha opinião, você aparenta ter menos de 18. Ah, se ferrar. Agora o Chris. Que coisa ridícula, cara. Porque aqui está sem... Você não sabe? A gente vai pra escola, cara. Eu então vou me arrumar. Todo mundo arrumado. Vocês vão de ônibus hoje? Porque eu tenho que ir pra escola. Eu não sei quem teve a ideia. Foi seu pai. Tá tudo bem, Eva. Não se preocupe. Eu cuido de você. Tudo bem, Lizzie. Eu tô com fome, cara. Chegamos. Depois das Afton Kids entrarem na escola e irem para suas salas, hoje nós temos um novo aluno e ele irá se apresentar para vocês. Eu sou o Michael, galera. Michael Emily. Eu vou estudar com vocês. Menina, ele é tão lindo. Será que eu tenho chances com ele? Óbvio que não. Vai se enxergar, garota. Ele deve gostar de meninas lindas como eu. Ai, que menina babaca. Hoje, quinto ano, vocês podem vir, querido. O novo aluno. Meu nome é... Todo mundo rindo. Silêncio. Tente não gaguejar, querido. Não, então sente-se e eu lhe apresento para a turma. Isso não é patético? Ele não sabe nem falar direito. Não passa de um perdedor. Ai, duas meninas babaca. Meu nome é Elizabeth, gente. E eu tô com fome. Na hora do intervalo. Eu prometo que serei uma ótima namorada. Eu quero arrumar a namorada pro Michael. Eu já disse que não. Ah, vai, por favor. Não é. Não, cara. Eita. Você já tá aprontando, menino. Pra minha sala, agora. Não me diga que tu é o diretor também. Sou. Ferrou, velho. Du! Você é o Evan, certo? Sim. Não sabe falar sem gaguejar? Que patético. Blá, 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 blá. Tadinho. Finalmente comida. Aquele é o Evan. Mas ele tá... Que diabos aquela garota pensa que ela é? Ela não sabe com quem ela tá mexendo. Oh, a Alice vai defender. A faca que o papai me deu vai ser bem útil agora. Que é isso, Elizabeth? Você vai ver. Não, Michael! Eli!
Meu Deus! Me larga, seu! Você sabe que não pode fazer isso com ninguém aqui dentro, né? Passa daqui, garota. Tudo bem com você, Eva? Agora tá. O sinal tocou e eles foram para suas salas. Não sei se vocês sabem o que aconteceu lá fora, mas agora o Mike vai ser punido pelo que fez. Vem até mim, Mike. O que esse maluco vai fazer? Sua mão. Quê? Meu Deus. Cliché Trap, se você fazer algo com meu filho, eu acabo com você. Eita. Por que diabos você tá aqui? Não sei. Depois de apagar a memória dos nossos alunos delicados e expulsar o William... Meu Deus! O que foi isso, gente? Alguns minutos depois, na casa dos Eftons. Que loucura. William. Meu Deus. Já disse pra você não me beijar, ó. Na próxima vez eu acabo com você. Agora busca seus filhos naquela escola. Sim, eu vou, meu amor. Tenho vontade de mandar o William pra bem longe, viu? Quando as aulas terminaram, finge que o William brota do nada e o carro dele tá atrás dele. Chegou, William. Pode entrar no lindo carro. Carro de um homem furry. Entrem nessa logo, antes que eu faça vocês irem a pé. Tô com muita raiva, viu? Como foi a escola hoje, crianças? Cadê eles? Foram pra bem longe. E a escola foi uma pra todos nós. Eu quase acabei com alguém. Nem te conto, mamãe. Bônus, quando o Eva chora, ele não gagueja. Eu não faço nada direito, nem me defender eu sei, cara. Para de chorar, porque senão eu vou chorar também. Para de chorar, filho. Para com isso. E acabou, meus amigos. Vocês viram que foi um pouco tanto complicado ali, né? Eles na escola, mas também eles foram cair numa escola cheia de babaca. Aquelas duas meninas e aquele menino lá, nossa. Enfim, ainda bem que o Chris, né? O Evan, enfim, como vocês preferirem. Ele tinha ali o Mike e a Elise pra proteger ele. Então aquela menina não conseguiu fazer nada. E no final, eles voltaram pra casa e voltou. Parece que tudo é normal. Eu gostei demais, espero que vocês tenham gostado também. Lembrando que essa história é criada pela Mad. O link do canal dela vai estar aqui no primeiro comentário fixado. Vão lá, deixa o apoio de vocês, que é muito importante. Deixa o like, se inscrevam. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos que assistiram e até o próximo vídeo. Fui!